O ato de evangelizar significa apresentar a Bíblia às pessoas e levá-las a ter uma experiência de transformação com Deus. Durante uma semana, Belo Horizonte, a terceira maior metrópole do Brasil, recebeu o projeto Evangelismo Escola, que já é realizado há 7 anos na América do Sul. Um desafio para nós é evangelizar a cidade de Belo Horizonte, e nós temos 120 pontos de pregação acontecendo aqui. O programa acontece mais ou menos assim: de manhã, aulas com o pastor Luiz Gonçalves, pastor Raimundo e outros. À tarde, visitas e preparo do material. E à noite, cada pastor numa igreja. Para o projeto, a capital mineira recebeu pastores de várias partes de Minas Gerais e também do Rio de Janeiro, Espírito Santo e do Distrito Federal. Se você observar, Jesus chamou 12 discípulos e não o chamou e falou assim: ok, vocês saem agora para pregar. Não, Jesus falou assim: venha comigo que eu vou fazer de vocês pescadores de homens. Então Jesus fez 3 anos e meio com eles de um programa teórico prático. Jesus ensinava falando e ensinava fazendo. Então, inspirado nisso, nós criamos o Evangelismo Escola e implantamos em toda a América do Sul. Essa foi a ideia bíblica, a ideia com a base teológica, e nós fizemos alguns ajustes para se adaptar a cada país da América do Sul. Falar de evangelismo é falar do pastor Armiston, que é evangelista até no sobrenome. Ele está no 5º ano do ministério pastoral e não perde nenhum minuto das aulas. Está sendo, sim, muito bom, está sendo extraordinário, porque você aprende de manhã e já pratica à tarde, isso já fica vivo na memória. As informações passadas nas aulas são úteis até para o pastor Ezequiel, que tem 20 anos de ministério. Toda vez que você tem uma oportunidade de reciclar, você tem que aproveitar. E eu tenho aproveitado isso aqui, né? Para mim está sendo muito útil e eu já tenho aplicado essas técnicas aqui em meu evangelismo. E desse modo, os pastores se capacitam para ajudar a quem está do outro lado, nos bancos da igreja, querendo conhecer mais sobre a Bíblia. Na Igreja Central de Belo Horizonte, o responsável pela Semana de Evangelismo foi o pastor Luiz Gonçalves. Amanhã é meu aniversário, dia 10. E eu ganhei, entendeu, esse presente do pastor aqui nesse mês do meu aniversário. Então, assim, para mim foi tudo de bom, tudo de bom. A Semana de Evangelismo finalizou com uma celebração para os telespectadores da Novo Tempo na região. Aproximadamente 5 mil pessoas estiveram no local e outras 26 mil acompanharam a programação através da internet. Esta família preferiu vir ao evento e viajou por 7 horas. Uma emoção única, né? É a primeira vez que nós participamos e nós estamos muito emocionados. É muito bom, é muito satisfatório a gente estar aqui vendo todas essas ações e tudo para a honra e glória do nosso Senhor Jesus Cristo.